Fala, meus queridos inscritos, aqui é o Coelho Gamer com mais um vídeo para vocês. Hoje eu vou ensinar como fazer uma fogueira realista. Então deixe seu like, então vamos começar. Primeiro você vai precisar de uma poção de invisibilidade de 6 minutos, madeira de carvalho, blaze, ovo de blaze, um isqueiro e uma rocha do nether, esse negócio aqui, ó. Eu esqueci um item, galera, muito importante, que é pro blaze não sair, é alçapão de madeira. Primeiro você vai cavar tipo um X, eu acho que é um X. Fazer isso tipo assim, ó, pra você ser que nem aquelas a madeira da fogueira. Aqui no meio você quebra e coloca rocha submundo, que é do nether. Então você pega alçapão de madeira, coloca aqui, aqui, aqui e aqui. Aí aqui você coloca o blaze. Aí galera, cuidado para não queimar ele. Você clica bem aqui, ó. Aí você joga uma poção de invisibilidade no blaze. E pronto. Opa, acabou ficando invisível também. E pronto, a sua fogueira realista está pronta. Aqui vai ficar com os efeitos da fumaça realista, né? Aí galera, se vocês quiserem também colocar essas madeirinhas aqui, ó, pra fingir, simular aquele negócio de acampamento. Vou aqui. E o blaze acabou fugindo. Deixa eu tentar de novo aqui. O blaze, aí eu coloco isso. Opa, fiz errado. É o blaze. Então, galera, me diga se ficou bom. Tem que tomar cuidado pro blaze não fugir. Aqui aí fica fogueira com essa fumacinha. E galera, se vocês quiserem colocar tipo esses troncos aqui pra cima daqueles negócios de acampamento, assim, assar marshmallow. Então, se inscrevam e passa lá no canal do Pro Remix. Dá uma força pra ele, galera. Então, até o próximo vídeo.